Previously on Resident Evil Revelations. We're approaching the Queen Zenobia now. Rendezvous at the ship's hull. Everything about the Queen Zenobia and the secrets she keeps. What secrets? Jessica, why did you fire? Raymond? Why? Why play the part of Veltro? What do you mean? Find the truth about Terragresia. So this is the secret of Zenobia. Ah, voltamos com mais Resident Evil Revelations, episódio 9, sem saída. Let's go. Vocês viram a sinopsezinha, né? Preview. E vamos voltar pros idiotas. No episódio passado, a gente tinha encontrado um laboratório no Queen Zenobia. Well. E agora? Ó, o maluco morrendo de frio. Uau! So what the hell did you do? Que isso, cara? I didn't do anything. O cara tá rindo. Don't tell me the battery's dead. This blows. The upside is this whole conspiracy is becoming clearer. We have to get back to the airport on the double. Hey, man, hold up. Nobody's home. Even the other team is packed in. Morreu todo mundo. It's okay. I set up a back door. I can use any PDA to get us in. Well, why didn't you say that earlier? If my theory is correct, then the truth about Veltro is really too early to say. Are you kidding me? I don't want to jump to conclusions. I need more intel. Ah, vamos voltar com os dois idiotas, galera. Eles vão voltar. Nossa. Tem Hunter aqui dentro ainda. Vai ter Hunter aqui dentro, aqueles Hunters invisíveis. Que a gente enfrentou daqui. Oh. Vou passar, maluco. A gente vai chegando aí, galera. Mete aquele like e comenta. Pra ajudar. Ai, cacete! Nossa senhora! Esse não é invisível, mas a porrada dói igual. Sai fora, maluco. Vamos à escopeta. Esse cara tá morto? Ah, esse é aquele cara lá que o bicho invisível matou ele. Provavelmente ele vai estar aqui ainda, esse bicho invisível. Munição de pistola, não tem mais o que pegar não, vambora. Aqui como é pequeno, eu vou encher de tirão de 12 os inimigos. Ih! Ih, galera!
lugar aberto assim é paulada, né? Ó, uma sniper. Caramba, mano. Ó, peguei a sniper no lugar da... Ó, lança foguete. You take to gadgets like a fly to horse shit. It's just a computer. Okay, down to brass tacks. Beleza, o cara tá mexendo no PC, a gente provavelmente vai. What did you do, Quinn? It's not me. I need more power. The MB28's a real gas guzzler. Ah, meu Deus, beleza. A gente vai ter que ligar a energia do lugar, enquanto isso vai vir bicho. Provavelmente é isso. Ligar os geradores, aí vai começar a vir bicho, a gente vai cair na porrada. Eita, uma Magnum. Um revólver Magnum. Beleza. Vamos ligar um gerador aqui. Here we go. I hope this rusty piece of crap works. There's not enough power to fully charge the MB28. Are there any other generators? Segundo gerador. Cadê? E eu aqui pensei que o jogo fosse sumir com os dois idiotas, mas o jogo trouxe eles de volta. So you get anything? No, I gotta get through the layers of encryption on this thing first. But that should only take a few minutes with me and my baby MB28. Eita, lobo. I'm on it. Leave these guys to me. Cadê, mano? Lobo. Quando vier um bichão grandão, eu vou meter tiro de bazuca. Cadê o lobo? I think they've been after us the whole time. I don't think the FPC liked my unauthorized access. The FPC? What are you talking about? Hacking into their secret servers. Out of my chance when we investigate the crash. Maluco, bicho. Eu vou usar Magnum nesse bicho aqui. How much longer? Let's see. Only 28% finished. Your girlfriend is the slowest. You know that, Quinn? Bem, os cachorros. Mano, ah, desgraçado. Ih, desativaram um. Pronto, consertei. Nossa senhora, cara. Eu vou ser combado por esses bichos. Morreu. Ainda bem que a Magnum dá um dano absurdo, né? Vamos pegar a erva aqui. Eita porra! They must have been alerted when I tried to hack my way in. Maluco! I will. You're gonna hold it big time. Já explode os dois. Caramba! Ainda bem que eu usei a bazuca ali. How much longer? You don't know how much this blows. Just at 80%. Almost there. Putz, monstro invisível. Ah, meu Deus do céu. Começou. Ah,
Bazuca. Cadê a shotgun? Maluco, sai! Correu. Ai, caraca. Morreu. Sai, Hunters. Por favor, não me combem. Facada. And keep that genie in the bottle until I come back. Acabou? Morreu. Okay, I think it's safe to have a look at this data now. Caramba, acabou agora, né? Hold your horses. I'll be there in a sec. Caramba, galera. Acabou no... Aí, acabou agora. Caramba! Eu fiquei sem planta ali pra me curar no final. Right, right. That explains it. Explains what? Who's behind Veltro? Yeah, probably. There's only one way to find out. Let's ask him ourselves. This is Forkball. O'Brien here. Huh? What the hell? O'Brien's our man? Director O'Brien. I think I put it all together. Veltro was never back in action. It was all smoke and mirrors, orchestrated by yourself. Your own little Veltro production. All to get into the head of one certain somebody. Well, you pretty much got it. Glad I'm not paying you for nothing. I analyzed his logs, sir, and there's something you may want to see. Then let me see it. Yes, sir. I'll send it immediately. Caramba! What's going on? Connection error? Oh, we've been detected! Os caras vão bombardear tudo! Hey, quit! Two boys, uncovering secrets, wanted dead or alive, just like a falcon and a snowman! You want to die with your machines, idiot? Ferrou, mano. Quinn, Keith. Caramba, bombardearam a base inteira. Levaram os dois juntos. Ah, conseguiram mandar. Lá atrás no computador deu pra ver que eles conseguiram mandar. Vambora. That's the virus. Caramba, o laboratório embaixo do navio. I know. The control system must be in the lab. Esse laboratório. Chris. Que tá fazendo? Nossa, tem laser. Laser, laser, laser. Tá bom. Se esse vírus escapa pro mundo, galera, imagina. Imagina a ameaça que não é o vírus do Queen Zenobia. Se ele escapa pro mundo.
Aê, venha, Chris. Venha, parceiro. Mas não quer abrir. Sacanagem, velho. Ah, eu desliguei aqui. Não era pra entrar aqui agora, não. Aqui era só pra desligar. Quem estiver assistindo o vídeo, já mete aquele likezão, hein, galera. Porra, like e comentário, mano. Eu tenho que implorar pra vocês comentarem no vídeo, cara. E vocês não comentam. Eu nem sei porque eu continuo pedindo. Papéis. Complementação do novo tipo de vírus. O vírus T-Abyss contém material genético do vírus T e Abyss. Por isso, só ele não é uma grande ameaça, mas nos permitiu definir as bases para o estudo do vírus navais bélicos. No entanto, temo que meu nome algum dia seja conhecido por ajudar na produção da arma mais terrível do mundo. Se uma forma líquida concentrada do vírus fosse liberada em uma área do mar grande o suficiente, nossos dados indicam que ele contaminaria os oceanos do mundo inteiro em pouco tempo, começando com a bactéria no lugar da contaminação e então causando uma reação em cadeia que afetaria todas as formas de vida no mar. Depois que o T-Abyss contaminar uma área do mar, ele causará mutações de nível genético de todas as formas de vida da área. Seria impossível prever o impacto ecológico na humanidade. Não tenho certeza se a pesquisa que faço aqui é realmente para impedir o terrorismo biológico. Caramba, o cara achava que ele estava impedindo... O cara que trabalhou no T-Abyss achou que ele tava impedindo o terrorismo. Coitado. Coitado, sabe de nada. Innocent. Innocent demais. Ué. Tem mais item pra cá. Munição de pistola. Mais item. Olha a mão. Faz tempo que eu não acho uma marca de mão, hein? Espalhada pelo mapa. Faz tempo. Vai ter chefão aqui, galera. Já tô até vendo. Tô catando um monte de peça. Vamos ler esses papéis aqui. Tem um aqui. Material de desenvolvimento de Malacoda. A criação de codinome Malacoda aconteceu por pura sorte. Estávamos infectando várias espécies de peixe com vírus T-Abyss, parte da pesquisa sobre BOWs aquáticas. Por sorte, uma das cobaias foi contaminada por parasitas. O parasita é o Gyrodactylus salaris, um pequeno octoparasita monogênio. Quando o T-Abyss infecta o hospedeiro, ele afeta também o parasita. As mutações únicas formadas por infecções duplas fez com que nós melhorássemos nosso desenvolvimento geral da BOW. Uma larva de Malacoda tem apenas 1 centímetro de comprimento. Por ser pequena, pode ser usada para infectar o hospedeiro, secretando um líquido que contenha o vírus. O parasita se transforma no hospedeiro e amadurece rapidamente. Talvez o efeito sinérgico do T-Abyss e da secreção causa um aumento no metabolismo do organismo. O tamanho que a Malacoda pode atingir depende do tamanho do hospedeiro. Felizmente, enquanto os testes ainda devem ser analisados, se uma baleia for usada como hospedeira, não há limite de tamanho para a Malacoda crescer. Meu Deus do céu. Vamos ver aqui. Diário do agente da Veltro 2. 2004, tempo da missão, mais de 2 dias. A missão foi um sucesso. Terra Grigia é um verdadeiro inferno na Terra. É o vírus mais poderoso espalhando o terror e a violência na cidade. A FBC mandou seus soldados como cordeiros diante de leões. Nós atingimos nosso objetivo. O mundo saberá que não precisa esperar o inferno. Ele já está aqui. Abra os olhos, mundo. Abra os olhos para a verdade. Bernard Corti. 2004, tempo da missão, mais de 5 dias. Esse navio foi contaminado. O vírus transformou meu companheiro... Meus companheiros em monstros horríveis. E esses monstros transformaram os demais em monstros. Por que isso? Queríamos transformar a vida dos outros em um inferno. Não a nossa. Terrorista burro. O mesmo está acontecendo nos seminários.
O vírus contaminou todos os navios. Isso não pode ser uma coincidência. Alguém estava nos usando o tempo todo. Mas quem? Nenhum de nós trairia a Veltro. A única pessoa que faria isso seria o nosso patrocinador. Ele é o único que não está aqui. Norman, precisamos de sua orientação. Livrai-nos deste mal. Está faltando o resto do papel. Caramba! Os caras acharam que eles fossem... Ai, que é isso? Acharam que eles fossem fazer uma missão e voltar pra casa depois, né? E só é muito, muito idiota, né? Esses espécimes estão todos congelados. Ah, esse aqui tá vivo. Isso aqui era meio óbvio, né? Morreu. Pistolinha, ó. Tatal, tatal, tatal. 3 tiros, 3 rajadas. Mata o bicho. Vambora. Luta de chefão, galera. Tenho certeza. Does it work? We need a passcode to activate the neutralizing agent. Okay, I'll sweep the lab, see what I can find. Ah, tem um baú aqui. Time to figure out these controls. Deixa eu dar upgrade na Magno, na moral. Dano 2. Desnortear. Recarregador. Ela nem munição tem direito. Vamos deixar ela desnorteadora. A escopeta a gente coloca. Poder de parada, dano. Vou colocar menos dispersão na escopeta. Tem um fuzil aqui, ó. Tem uma escopeta nova, um fuzil novo. Que estranho. Eu vou deixar a pistola porque o dano dela é insano. As outras armas eu não vou usar, não. Eu vou de 12 mesmo. Beleza, o Chris vai demorar a achar a senha. A gente tem que continuar, galera. Crack the code on the door. Opening it now. Ele vai abrir. Will do. You can. Nossa, essa água vermelha aqui. E essa água vermelha aqui, galera? É o vírus, com certeza, né? Se eu pular, eu morro. Aquele líquido todo é o vírus. Caramba. Se eu pular, eu vou morrer ali. Tomara que a 12 dê mais dano agora, porque ela dispersa menos o tiro, né? Tomara que ela seja mais útil agora. Ah, meu Deus do céu. Olha essa sala, galera. Sem espaço pra pegar... Mudou. Fila da mãe, mudou. Ok, dá a volta. Oh. Que isso, mano? I told you to be careful. Who knows what kind of BOWs we're up against. Tem um bichão na água aqui, no vidro. Ah, olha aqui. Filho da mãe, cara. Esse bicho é muito forte, eu tô errando todos os tiros. Tô errando todos os tiros de Magno. Era pra dar um na perna ou no peito. Um na perna ou no peito. Era assim que matava esse bicho. Um na perna ou no peito, uma perna ou no peito. Perna, peito, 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 perna, peito. Oh, shit. Oh, shit. Oh, shit.
Perfeito. Bota o escudo. Morreu. Chutão! Toma! Caraca! Abriu o be... Que isso, cara? Esse é novo, galera. Esse aí... não sabia. Eu não sabia que a Jill estourava o bicho. Fiquei surpreso agora. Fiquei surprised agora. Tá, e aí? Ah, tá. Tem algo pra cá, hein? Ah, mapa do laboratório. Ok. Coisas importantes. Munição. Bastante munição de Magnum, que eu gastei igual um idiota. Recuperei agora. Dispositivo de vacina. Isso aqui é pra fazer o antídoto, né? Caramba, o bicho bateu aqui. É um daqueles bichos lá que tinha no alto mar. Quando o Chris e a Jessica vieram pro navio. É um daqueles tentáculos gigantes lá. Ah, tem o diário... Registro da infecção do Queen Zenobia, pesquisador Ryan. 2004. Após tocar o último recado na tragédia conhecida como Pânico em Terra Grigia, tomamos o navio e começamos a executar nossa missão rápido e secretamente. O Red Assolis destruiu a cidade. Agora o navio é o único lugar onde podemos observar a proliferação e mutação do Team Abyss. Junto com a pesquisa... Esse é o ambiente perfeito para conduzir a pesquisa. Devemos obter o melhor dela. O único obstáculo são os hospedeiros infectados com T-Abyss. Isso fará a pesquisa difícil para nós. O lugar não durará como laboratório e logo o local estará dominado por criaturas. Nós precisamos agir rapidamente. 2005. Nossa pesquisa sobre o vírus seguiu tranquilamente e conseguimos desenvolver uma vacina adequada. Todos objetivos realizados e o navio não é mais necessário. Nós decidimos abandoná-lo. Alguns membros da nossa equipe não sobreviveram para ver esse momento, mas esse é o custo da realização. Quando contamos a Lansdale sobre o avanço com a vacina, ele ficou muito feliz. Há algo escrito após a parte onde páginas foram rasgadas. Assim que os dados foram enviados, as instalações foram fechadas e as BOWs despertaram de seu sono criogênico. Não entendo como não vi que a Veltro não era o único fantoche dispensável. É quase engraçado. Sério. Vejo agora que foi ele quem arranjou para que tudo isso acontecesse. Ele deu aos terroristas o vírus T-Abyss, o que levou ao pânico em Terra Grigia. Conseguimos dados valiosos sobre a infecção, o que levou ao desenvolvimento eventual da vacina. E graças à sua posição de autoridade, ele usou o Reg Assolis para erradicar o vírus. Os terroristas e todos tolos da cidade. Todas as ligações a nós sumiram com isso. E o resultado é que o mundo agora está com medo do vírus e o estatuto da FBC foi reforçado e expandido. Caramba! Foi de propósito, então. Estou apavorado com o grau de perfeição da execução de Lansdale em todos esses eventos. Isso com certeza vai para os livros de história. Espera-se que a vacina nos dê a honra e as riquezas que merecemos. O resto da escrita está ilegível. Inelegível vai ser o presidente. Chris, you're not going to believe what I just learned. Morgan Lansdale of the FBC was behind the attacks on Terra Grigia. So that's what Raymond was talking about. Seems like it. All I have is circumstantial evidence. Nothing to nail him for it yet. Eu quero sair. Ué, cadê? Ah, dá pra... Não, não dá. Eu vou ter que voltar lá e fazer a vacina.
Vamos lá. Nossa, mas o bicho vai quebrar. Eu tenho certeza que o vidro vai quebrar no caminho. Cara, então foi tudo uma armação daquele chefe lá barbudo e do... Provavelmente o cara da... O cara da BSAA sabe, né? Impossível que ele não tenha conhecimento de tudo isso, né? Vamos lá fazer a vacina. A vacina foi injetada. Beleza, eu tô imune ao vírus agora. Espero que essa vacina funcione. Ok, Jill. Provavelmente eu vou poder nadar agora, né? Ah, tem até item aqui, ó. Eu vou poder nadar na água vermelha agora. Na água viral. Ué, mas aí eu vou pra onde aqui? Em jogo, desgraçado. Ué. Meu Deus, eu tenho que fazer alguma coisa lá do outro lado, não é aqui. Vamos voltar, galera. Aê, o ID do maluco morto ali. Tá baixando. Ih! Download complete. Ok. Pegamos o código. Vamos lá voltar. Ah, quebrou. Ainda bem que eu me vacinei. Vai, Jill. Nada, Jill. Jill, come in. Do you read me? Answer me, damn it. This is an emergency. Get back here now. Chris, eu tô na água, Chris. Porra, fica de boa aí, Chris. Oh, fuck. É pra cima. Beleza, pra cima. A inundação causou o quê? Ah, tem que passar pela água. Ah, vou morrer. Deixa eu pegar A. Ué, não tem como pegar A, não? Jill, nossa, okay? Cara. Yeah, for now. Jill. I got the passcode. Good work. Now let's neutralize that virus. Pera aí. Dano mais 5. GG. Magnum... Dano mais 5. Caraca! Olha o dano da Magnum agora, mano. O dano da Magnum tá insano. Vambora. Senha usada. Authorization confirmed. Initiating virus neutralization program. Cadê o chefão? É óbvio que vai ter um chefão aqui. Well done, BSAA. Your activities have been eye-opening. Morgan Lansdale. I knew O'Brien is dog rape and were sniffing around my business. I didn't account for your involvement, however. That was my only mistake. So it was you. You attacked Terra Grigia. Jill, look out. It looks like my mistakes are out. Your servant is for the Queen Zenobia. I hope you don't mind. Chutão! Mata, mata! Ai, tomei! Morreu, né? Caramba! Explodiu o bicho.
Nossa, esse bicho vai me matar. Nossa, tem mais um. Chega, né? Nossa senhora, atrás de... Filho da mãe, cara. Atordou e dá um chutão. Neutralization complete. I should have expected as much that you all brought down an umbrella. However, your days of playing cops and robbers are over. I do hope you understand the gravity of my making a personal appearance. I have a great weakness. I am fearful of things. Even little things. And must clean up every last imperfection. The BSAA, my dear Director O'Brien, your whole organization, you caused nothing but trouble. Surely you didn't expect me to just let you snoop around unbridled. Don't kid yourselves. Have a look. Your destiny is in my hands. What the? The Queen Zenobia. Caramba! Acabou o capítulo. Vão explodir o Queen Zenobia. Que droga! Bom, galera, eu vou encerrar esse episódio por aqui, mano. A gente se vê no próximo episódio, beleza? Esse episódio foi legal. Pensei que fosse ter um bicho gigante pra gente matar. É isso. Falou!